A história do DJ G Powers. Tom Black começou a se desenvolver no movimento a partir de 75, por aí. O DJ, na época, assim, ele era um curioso. Quando eu comecei, eu não tinha nem mixer. A gente via os LPs, né, dos negros americanos, assim, e a gente ficava empolgado. Singulares, sábado, 9:15 da noite.